Se você deixar o like em 3 segundos e comentar a palavra Naruto, você vai ganhar um super coraçãozinho aqui nos comentários. Então vai, galera, posso contar pra ele? Claro que sim. Então, galera, o desafio do like tá valendo em 3 e 2. E agora é com o Jiminho. E um super mega hiper um. Conseguiram, galerinha? Então clica aí no botão de gostei, se inscreve no canal e agora fica com o vídeo, tá muito legal e muito divertido! Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para fazer um vídeo muito da hora que vai ser, mano, a gente jogando uma addon de Naruto. Mas hoje a gente vai ter alguns corações personalizados, galerinha, Eu tenho só uma pergunta aqui. mano. Que é, Chiquinho? Eu tô só com um coração. Exatamente! Para você ter a sua vida, você vai ter que conseguir corações ou craftando ou achando pelo mapa, tá ligado? Ó, se eu pegar aqui uma crafting table, cadê uma madeirinha? Uma madeirinha. Aqui, ó. Olha isso aqui, Trevinho. Não, vem aqui, pera. Não Aqui. vai lá. Já tinha. Já tinha? Ah, agora já fiz, né? Ó, vem ali e pesquisa heart, Trevinho, coração, mano. Olha isso, Nossa. tem coração de cobre, tem coração de fogo, tem coração de ametista, tem coração Tem de coração do diamante. golfinho. Dolfinho, é? Ah, tem mesmo. Ah, não, não Tem coração do golfinho. Tem do The Dragon. Mano, então é o seguinte, vamos ter Lucky Blocks, tá ligado, mano? E também vamos ter 10 minutos pra fazer um modo, beleza? Já que, tipo assim, meio que uma addon faz conflito com a outra, o que vocês acham da gente começar com Sharingan cada um? Beleza, Eu pode ser. acho que sim, acho legal. Então, ó, vou dar o comando, beleza? Barra Acho guia. maneiro. Menos o Tá, Trevor, meio ó. Sharingan, né, filho? É, o Trevor eu acho que vai ser meio Sharingan. Quase deu um rio de Sharingan pra gente, mano. Valeu, mano. Deixa aí. Tá, então, ó, boa sorte pra vocês. Quem fica mais forte com os corações vai ganhar, beleza, mano? E é isso. Nossa, eu realmente tenho um coração, meu Deus. Como eu não sou besta, né? Ah, E já pegou o coração, é? como eu não sou besta, seu amigo Xaraia vinha ali, né? Eu peguei uns coração também. Tá, mano, tá valendo. Mas, coração de terra é complicado, viu, mano? É Tá. de que isso aqui? É de terra, mano. Não, eu também tenho de terra, tá? Tenho dois corações agora, vai. Eles pegaram tudo de terra? Ó, vou pôr 12 minutos, pode ser? Pra gente ir, mano, pra começar o PVP, vai. Tá. E vai. Chiquinho já ia lá, né? Chiquinho, você é besta, né? Não. Tá, Não, foi. tenho três corações já, hein? Tenho três corações. Eu Eu tenho posso usar? seis coração. De terra? Ah, não, Pode usar já? pode? Pode, ah, o Trevor tá colocando tudo de terra, mano. Ah, não, o Trevor tá colocando tudo de terra, mano, ah, não. Daqui a pouco eu vou perder vida mesmo. Eu não sabia que dava pra colocar mais de um, mano. Obrigado, Trevor. Ah, não. Ah, Trevor, o que você falou pra ele? Mas eu tô vendo um Obrigado. monte de cobre aqui, mano. Aonde? Coração de cobre, mano. Vocês estão achando, mano? Ah, eu vou craftar, é? Eu vou craftar. Ah, não, é de terra, eu acho, na real. Ah, tá, Tá. que susto, mano, porque acho que cada coração é diferente do outro, tá ligado, mano? Deixa eu saber como eu crafto um mesmo. Deixa eu ver aqui. Não, beleza. Mas lembra que você pode fazer modo também, tá? Eu tô com tanto Ah. coração de terra. Tá. Eu tô com muito coração Eu de tenho terra. muito coração, eu tenho muito coração. Tem como ter mais de uma hotbar normal de Minecraft, coração? Tem como, Tramor? Não sei, não usei. Mano, eu tenho só seis coração, mano. Mano, eu vou tentar fazer os mais roubados, mano, e evoluir meu modo, mano. Eu preciso de vidro, velho. Dá pra sair pro mundo, sabia? Eu sei, eu já tô no mundo. Peguei uma coisa nice aqui. Tá. Coisa boa, Vim. Nossa, muito boa, muito boa. Dá pra fazer coração de. Tá, não. Coração de netherite, nossa. Cara, quer fazer coração de Mano, eu tenho terra. muito coração, na moral. Mas, tipo, você pegou ou o que você tá fazendo? Ah, não, peguei de terra, mano. Tô de terra, mas eu tenho muito. Quanto de terra você tem, Xará, mano? Eu tenho um, dois, Eu preciso de três, comida, quatro, velho. cinco, seis, sete, oito. Espera, oito! Aham. Xará! Pediu? Speedrun, é? Vou fazer de TNT, avô.
Eu peguei um monte de vidro já pelo que tinha ali pelo mapa já, tá ligado? Pera, ver. Como tu pegou vidro? Você é espertinho, né? Ah, nossa, tinha ali no... Toque de seda! Toque de seda? Aham, consegui toque de seda. Cê nossa, eu vou... Você é espertinho, né, Xará? Não sei o que tá falando. Um monte de espertinho. Oh, opa, na vila normal tem vidro, se eu não me engano, não tem? Ah, mas eu peguei tudo. Já?! Ah, mano, o Xará pegou tudo, velho. Que isso, mano. O Xará pegou tudo mesmo, mano. Eu falo que ele é espertinho, mano. Eu falo. Pega essa speedrun. Rapaz, eu vou perder tudo os corações por causa que eu tô com fome. Não recupera? Hã? Não recupera? Não. Mano, eu nunca gostei tanto de ter uma pá como eu tenho agora, mano. Você não tá ligado, mano. Fazendo areia, fim? Você não tá ligado, eu nunca gostei tanto de ter uma pá, mano. Pá é legal, né? Pá é da hora, né, mano? Pá são bem legais. Eu achei legais. Que vocês não gostavam. Não, a gente já ama. Não, né? Eu tenho muita areia, muita terra, eu tenho muito tudo. Nunca falei que eu não gosto de pá, Trevinho. Eu ouvi falar que você não gostava, hein? Não. Nossa, eu gosto tanto agora, de pá. Agora não pode gostar, agora, hein? É isso, galera, eu vou dar zero mine, tá bom? Falou. Pegar o Dragon Heart ali. Pera, ele vai fazer de terra. Tamo junto. Ah, óbvio, é o esperto a se fazer, né? É mais fácil de fazer, né? Espertinho. Mas ele deve ser o mais fraco também, Chiquinho. Mano, eu vou fazer sabe de quê, mano? De TNT, velho. Meu, mas você tem TNT? Tenho. Quero ver o que que faz. Vai ter que adivinhar. É verdade, nem abri as aqui, Block. Não? Não. Ah, não, Chiquinho. O Wolf deve estar upando o modo dele. Não, eu vou tentar upar o modo daqui a pouco, mano. Calma. Ah, eu vou ficar nos corações, porque não adianta você ter um modo mal upado e você tá com um coração, tá ligado? É que os corações agora é só personalizado, tá ligado? Quantos é? 3, 6, ai, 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 12. Ai. Tá, não vai dar. Só pela risadinha, né? Filho? Ai, só pela felicidadezinha. Só pelo senhor risos. Ai, fraco do senhor risinhos. Mano, tem que acelerar. Você tá. Tem que acelerar o passo, vai. Ah, não. Ai, meu Deus. É demais, velho. Lembrando que quando acabar, não quer dizer que tem que ir pro PVP, tipo, tá valendo só, tá ligado, mano? Tá, mano, deixa eu ver, mano. Preciso upar um pouco meu modo, mano, isso é muito difícil. Tá, meu coração recuperou, pelo menos. Tá. Ó, esse daqui é o efeito, galera, quando dá, tá ligado? Mano, legal, mano. Nossa, nice. Dá pra zerar o modo. Pegou o coração golfinho? Eu tenho um coração golfinho. Ô Finho, oi. É permitido zerar o Minecraft, falando sério? Não, você não tá, não. Eu tô falando. Não, eu tô perguntando. Ah, falando sério, mas você realmente consegue zerar o Mine? Você falou com o tryhard, né? Talvez. Ai, meu Deus, perdi todos os meus corações de terra. Talvez eu consiga. Nossa senhora. Mano, são. Não recupera, mano. Não recupera não, Trevinho! O que não? Não recupera! Peraí, você conseguiu zerar o Mine, eu posso. Ah, então eu te enganei, então. Ah, não, Trevinho! Ah, não! Ah, nossa, o Porto já sabe. Nossa, eu tô na ponta da língua, mano. Nossa, fraca da armadura inédita. Eu tô na língua que eu já. Eu tô na ponta da língua, mano, nossa. Fraca da armadura inédita que eu tenho. Tem mesmo? Tenho. Ah, vamos ver, que coração eu vou fazer? Eu vou fazer de... Ah, sério que de TNT não dá? Ah, vou fazer de Netherite. Vou fazer de Gold. Netherite? Aham, Esmeralda, beleza. Eu fiz literalmente quantos corações de Netherite, deixa eu ver. Um coração de Netherite, 5 de ouro. Mano, mas eu acabei de ver, Alfinho. O coração mais forte vai começando a substituir os outros, Alfinho. Como assim? Tipo assim, tem um limite da primeira barra, tá ligado, Alfinho? Aham. Então, quanto mais tu vai botando, mais tipo, os corações vai substituindo quem, qual é mais forte, tá ligado? Então agora é a caça pra pegar mais... Eu vou fazer isso daqui, mano. Eu não tô nem aí não, mano. Não gastem vidro à toa, gente. Não gastem vidro à toa. Relaxa. Tá. Não gastarei o vidro à toa. Nossa, vou ficar muito forte, tá ligado? Nossa. Nossa, eu quero ver o efeito disso daqui, mano.
Pode usar a maçã dourada ou não? Nossa, que roubado! Pode usar a maçã dourada ou não, filho? Pode, fica à vontade. Ah, você fez. Mas aquela a encantada não, né? Só normal, né? Não, vale encantada também, vale encantada. Vale tudo. É porque ele que pegou, né? Certeza. Eu não peguei a maçã dourada. Certeza, pô. Eu nem abri todas as minhas looks pra você, hã? Eu nem abri todas as minhas looks pra você. Eu não abri também não, falta 42 pra mim. Tô transformando minhas coisas em netherite. Eu já vou abrir. Mano, o meu coração aqui é muito roubado, mano. Ele é muito roubado, você não tá ligado, você não tá ligado. Por quê? Por quê? Explica pra nós. Você vai ter que conferir. Eu acho que ele pegou um de um. Meu coração é roubadíssimo, mano, que isso, velho? Como você sabe o efeito dos corações? Por que eu tô usando? Testou, né? Como assim usando? Eu tô usando enquanto eu farmo. Ué, mas eu também tô usando. É, meu, dá um efeito muito louco. Ai, não. Agora eu vou fazer uma coisa. Deixa eu ver aqui. Aí vocês vão ter que adivinhar depois, tá ligado? Entendi. Entendi, mas, não é isso. Entendi, tá. Eu preciso de mais alguns de diamante. Vai. Alguém já sabe se dá pra fazer... Como é que... Alguém sabe se dá pra fazer mais de... Que uma hotbar? Não dá, porque eu já fiz uns 12 corações e não deu. É, sério mesmo? É. Ah, sério. Podia muito dar, né, mano? Seria muito top, velho, de verdade. Não, tipo assim, eu não sei 100%, era o fim. Eu também não, mano, eu literalmente acabei de comprar essa Addon. Tipo assim, eu comprei essa Addon. Acho que eu vou tirar o Wither pra alguém sem querer. Que pena. Que pena, é, será? Vou pro Nether, eu acho. Mano, o deve estar sendo muito Minecraft. Ele deve estar sendo muito Minecraft, mano. Não tô jogando Minecraft. Não duvide de Chiquinhos. Ou será que eu tô? Você duvidaria de Chiquinhos ou filho? Não, mano, Chiquinho é tryhard. Não tô tryhard? É bom, mano. Pô, falta 2 minutos, tá bom? 2? Uhum. Tu conseguiu evoluir teu modo? Não. Ninguém conseguiu, eu acho. Eu tô tentando fazer isso agora. Querem dar um tempinho de paz, uma treguinha de uns 5 minutos? Ah, vocês que sabem. Pronto, tá, enchi meu. Eu agora tô cheio de coração de alguma coisa. Você fez coração do que, Dani? Não vou falar. Conta pra nós. Ah, mano, conta pra nós. Nós somos seus amigos queridos. Eu quero pegar alguma. Algum modo aqui, vamos ver se consigo achar. Mano, tá fazendo um ciclo de urnas daqui, mano, será? Do Minecraft? Olha, tentando fazer Mangue Kill Sharingan. Não, eu jamais faria Mangue Kill Sharingan, meus amigos. Não, né? Uhum. Quem sabe que você nunca faria isso com a gente? Com meus amigos? Meus amigos, querido. Meus amigos? Aham. Uhum. Mano, que mob difícil de derrotar, pelo amor! Gente, não! Eu vim pra cá sem... O Xará realmente tá sendo... Nossa, por que eu fiz isso, cara? O Xará? Não, ele tá realmente zerando Minecraft. Ah, será? Ou será que eu não tô e eu tô só brincando com vocês, hein? Tô na mente de vocês. Tá. Pera, esse é poder do meu coração? É. Acho que você percebeu, né? Nossa, esse é o poder do meu coração! Acho que você percebeu os poderes. Aham! Uh-huh. Muito louco! Que louco! Muito louco, muito louco! Nossa, eu dou um stun no cara aqui, meu. Obrigado por revelar. Deu um stun, né? Nossa senhora, alguém vai ficar careca com o meu poder, mano. Nossa. Dá stun, é drama. Alguém vai ficar careca com o meu poder, provavelmente. Vai me dar isso, por favor. Nice. Não, nice não, Finho. Nice. Mano, quando o Finho fala nice. Eu perdi todos os meus coração, tá? Como? Derrotando o mob. Pra evoluir? Aham. Uhum. Mas eu vou conseguir, pera. Pera. Ai. Olha aqui, ó. Tô tentando achar um bicho decente pra eu derrotar, mano. Porque eu só... Não tô achando... Só tô achando bicho forte, velho. Por que que não vai? Mano, é sério que eu não... Ufa, tá. Achei. Tá sendo... Ah, tá. Vai dar certo. Tá. Desculpa. Tá, isso quer dizer que tá valendo, tá, gente? Mas... Ah, eu não acho um inimigo... Tá. Ah, não vou conseguir fazer isso aqui, mano, mas eu não vou... Tá.
Nossa, por que eu vim pra cá, mano? Já sei que eu vim pra cá. Tá valendo, mas a gente podia dar uma tréguinha por enquanto, né? O que vocês acham? Eu também acho. Também acho. Eu voto pela trégua, mano. Eu voto pela trégua também. Nossa, eu posso... Nossa. Pera. Mano, eu dropei isso em algum momento. Ah, não. Ah, não. Eu voto pela tréguinha também. Fim. Ah, desde quando? É hiper chakra pra evoluir, mano. Sim. Desde quando, mano? Sim, senhor. Que pena. Ah, mano, sério, velho? Uhum. Meu Deus, não é possível. Não sabias? Não sabias, mano. Nossa, vou ter que falar. Ah, eu. Mano, eu acho que talvez eu consiga evoluir meu modo já, mano. Pô, é já? Muito bom farmar com isso, mano, juro. É muito bom farmar com isso. É bom, né? Dá uns... Também mano, acho. O seu poder é igual o meu, será, velho? Não sei, mano. Eu sei que eu amo Lucky Sinto Block. Sinto que é. Faz um... Eu sei que eu amo Lucky Block. Ai, amo Lucky Blocks. Amo, é, será? Nunca critiquei esse mod. Ai, não vou poder upar esse coisa. I love Lucky Blocks. Tá, e pra fazer o Eterno? Ah, tá fazendo um GQ, bonito. Esquece. Tá. Então, galera. Oi. Amo Lucky Blocks. Então, galera, vai começar a temporada de caça, estão ligados, né? Vai começar? Vocês vão ter que me buscar no End. Ah, vou, é, xará. Falando sério? Não, você não. Eu não vejo isso mesmo, né? Tô falando sério, não tô zoando. Você não vejo literalmente isso, né? Eu tô falando sério. Eu não tô zoando. Ah, não, xará. Ele realmente fez? Tô falando sério. Eu acho que ele realmente fez isso, mano. Ah, não. Chiquinho. Tô falando sério, não tô zoando. É sério, Kevo. Mano, eu tô com muita coisa no meu inventário. Jesus, velho. Jesus, tá. Vai pra lá. Por isso que eu não gosto... Não, eu gosto bastante. Que é que você falou? Xará! Reconsiderei. Oi? Eu não gosto da look block, é? Não, reconsiderei. Reconsiderou, né? Tá, meu eu... Por que eu sinto que tem alguém perto de mim, mano? Tem ninguém perto de você, filho. Por que eu sinto que tem alguém perto de mim, mano? Será que tem ou será que não tem? Mano, eu tô quase conseguindo fazer um modo. Quase. Mano, onde tinha... Só tinha... Tsutsuki não é... Tsutsuki, né? É... Ryuga, mano. Nossa, mano. Virou Tsutsuki, né? É isso. Tá. Vou fazer isso daqui, que é importante. Eu tenho um modo também. Tem, é. Tenho, mas foi... Não foi tão... Eu tô com medo, eu prometo que eu tô com medo do modo de vocês, mano. Eu prometo que eu tava... Talvez ele seja igual o seu. Não é. Ai, por que eu fiz isso, tá? Tá. Tá, vou caçar meus amiguinhos. Você vai ter que vir no End. Vou, é. Falando sério. Não vai. Fiz tudo lá pra fazer, mano. Fiz tudo lá pra fazer. Ai, mano, eu não tô tão forte, mano. Eu vou ter que... Eu também não tô muito forte, né, meu? Juro pra você que eu não tô forte, mano. Mano, eu vou ter que... Muito forte. Pior que eu nem achei uma espada tão maneira, véi. Na minha é mais ou menos, véi. Mano, quer ver que é netherite? Não, é netherite, com certeza. Ah, então tem que abrir até ele achar eu, então. Enfim, opa, não tá de netherite, beleza. Opa, cadê então? Opa, batalha de escudo, beleza. Ah não, Trevor! Vou botar escudo. Ah não, mano! Vou botar um baita escudo. Sai daqui, ah, não, mano. Só o escudo que não se garante do soco, tá vendo? Eu concordo com o Uff. Ah, se não sou garante com esse Mangekyou aí eterno, ganho. Mano, vou tirar a chuva, gente, foi mal, mano. Eterno? O Uff deve estar. Não, tô eterno não. Meu também não, né? E nem é o meu Mangekyou, nem é Mangekyou, meu. Eu juro que, mano, eu achei o portal do Nether doente do Xará, mano. Vai entrar? Vai entrar? Certeza? Você quer entrar? Eu achei o portal doente do Xará, mano. Vai pro Overworld, meu filho. Você vai querer entrar mesmo, você tem certeza? Não, eu tô no Overworld. Entra aí. Sinto cheiro de Trevor daqui, mano. Ai, meu Deus, lá vem.
Lá vem o senhor. Tava fazendo uma coisa aqui. Não, eu tô sem espada ainda, te já vi. Tava... Não, já vi que eu... Mano, que eu... dragãozinho. Mano, cadê vocês, velho? Eu tô doente. Tu tá no... Sai daí, doente, Xará! Eu vou puxar você, Xará? Calma, não, eu tava batendo um papo com o meu amigo dragãozinho, calma. Eu vou puxar você? Não, puxa não, mano. Vou puxar? Não. Cadê você, Trevor, mano? Tô voltando! Senhor Wolf. Como é que eu tenho que derrotar o dragão agora? Eu já fiz o que eu queria agora, eu tenho que derrotar o Andy. Ah, não, você não tá realmente lá no outro mundo, né? Tô falando, eu falei que eu tava no Andy. Calma aí, eu tenho que derrotar o Andy já, calma aí. Não, mano. Mano, eu tô literalmente no spawn, Wolfinho. Eu também. Então, não sei onde você tá, porque eu tô literalmente no spawn. Mano, eu tô aonde a gente começou o vídeo. Pera, você tá em cima da montanha? Eu tô em cima da casa que a gente começou o vídeo. Ah, tá. Tu tava aqui embaixo. Tava, cadê? Atrás. Nossa, o cara tá full netherite, meu Deus. O cara tá fumando. Menos a espada! Vai! 3, 2, 1, valendo, vai! Meu Deus! Oi, Trevor! Ah, você vai vir de escudo mesmo? Ah, eu vou de maçã, hein? Olha lá, os dois! Os dois, tá carca! Meu Deus, os caras se derrotam! Coitinho! Tadinho! Foi do ovo! Meus coração personalizado não foi ainda! Meu também não riscou nenhum. Será que a gente é muito forte, mano? Eu acho que a gente é muito forte. Você também tá soltando tornado, né? Aham, também tô. Tá soltando tornado, mano. Cadê o Chique? Ah, eu vou buscar. Ah, eu vou buscar ele. Acho que nós dois vamos buscar ele, Alfinho. Você viu que eu tô, Alfinho? Oi? Você já viu que eu tô? O quê? Ah, Yakugan. E não é só um Byakugan qualquer, não, Fim. É um Totsuki? Presta atenção em cima dele, é. Beleza. Tem um Hagoromo lá perto. A gente não se derrota, mano. A gente não vai se derrotar. Galera, estou indo. Ah, mano, minha casa. Ah, tem o Xara. Boa. 3 agora. Que isso? Ele... Ai, Eu tava com modo, mano. Vamos ver na moral. Eu tava com modo, na moral. Você tinha acabado o modo? Eu não tava com modo. Não. Quando eu voltei doente, os efeitos do meu modo acabou. Vamos ver na moral. Tá bom, Gera, vem. Tá bom, mas será que eu vou com leite, vai. Meu Deus, os caras nunca vão se derrotar, velho. Não tinha nada. Não. Meu Deus, que ataque do Xará é esse? É Dragon Breath? É, mano, que louco, velho. É de bafo de dragão, Xará? É. Mas, mano, que da hora do Xará, mano. Namorou. Eu quero ver o meu último de Netherite, velho. Você foi... Ah, eu acho que eu também fiz um de Netherite, mano. Mano, eu acho que a gente não vai se derrotar. Não tinha nada de vida. Não. Mano, os coração personalizados são muito roubados, velho. Que isso, mano? Mano, acho que a gente vai ter que... Opa, agora arriscou. Arriscou minha vida. Ah, arriscou também, calma. Ah, não. Pera, eu tô sem modo. Não tô sem nada. Tá meio lagado também o servidor, mano. Percebeu? Nossa senhora. Ah, é que acabou minha maçã dourada. Ah, o cara tá de maçã dourada, mano. A maçã dourada acaba, né? Só usa maçã dourada. Também tem maçã dourada. Quem não se garante no soco? Tá fugindo, hein? Mano. Nossa, acabou. Ah, o Trevor foi de vez, tá. Tá, o Trevor foi. Vem cá, Alfin. Mano, não teve nada, mano, aquele de Netherite. Acho que ele lançava tipo um meteorozinho, mas só que tipo nem deu pra ver direito. Mano, será que tá tudo encantado, velho? Que isso? Que isso, mano? Não dá, Xará. Eu já risquei alguma coisa pro coração? Você tirou meio coração. Sério? Uhum. Tá. Tinha algo, sim? Então. Não? Nada? Nada. Não lembro enquanto nenhum deles foi de. Pera, então será que tem alguma coisa a ver colocar mais corações? Eu tô com vários aqui, mano.
Não, tipo, mas eu tirei algo de ti. Dos corações personalizados, não. Não, nada, nem meio. Nem meio, mano. São que coração? Você vai ter que adivinhar agora. Qual que é o teu primeiro? Quantos corações Wolf usou? Ai, agora perdi um. Então chegou na nos teus últimos corações. Tá lagando, mano. Ai, tá muito lag. Nossa. Nossa, tá que louco, vou tirar. Mano, olha esse coração no Chiquinho. É do Wolf, teu, isso aí. É meu? Essa lava aí. É teu. É de que? É de Netherite? Não tem mais santo, velho. Você acha que eu sou besta? Óbvio que ele tem. Por que não tem ele? Não me bate, gente. Não me bate. Quebrar, ela não quer, né? Mano, que PVP é esse, velho? Sua madrugada não quer quebrar, né? Eu pus outro. Peitoral aí é outro? Não, né? Não é outro, não. Esse peitoral aí não é outro. Não, aí. Esse é. Esse é. Ele tem alguma coisa, né? Não, tô full. Tá full? Tô full. Ah, não é possível, mano. Não é possível, mano. E se eu usar isso? É muito forte esse coração dele, mano. Nossa, eu tô levando dano daqui, velho, juro. Fez algo com você? Fez. Eu tô full. Fu, já não morre, mano. Você tá me acertando um hit? Acertou! Não tá, eu tô vendo aqui, não tá. Mano, tá no game mode? Não, tô no zero. Deixa eu ver. Como é que eu não sei? Ele não tá no game mode mesmo, mano. Ah, é alguma habilidade, Chara. Mano, mano. Meu Deus. Mano. Ah, agora deu dano. Ah, era o efeito da maçã dourada, velho. Ah, maçã dourada. Ah, essa maçã dourada é chata, meu Deus. Eu não tinha de armadura, eu acabei de descobrir aqui. Meu, Xerá não morre, né? Xerá não vai de base. Você não vai de base? Nunca ia de base, Xerá. Mano, você tá fumo? Tô. Sem armadura agora, não é possível que você não atire nada de dano. Não é possível, mano. Mano, tem quanto maçã dourada encantada? Quebrou toda a armadura de tirar. Quebrou? Não adianta eu bater nele agora, mano. Ele tá com efeito. Não adianta. Ah, cara, pegou uma bota de ouro. É. Pelo menos uma defesa, né, tirou? Vai colocar o modo? Não. Muito bem, vai acabar daqui a pouco. Ei, vai ser a decisão, de coração. Ele tá aqui faz muito tempo. Confio em vocês, pessoal! Confio em vocês! O cara largou, mano. Ah! Maçã dourada gostosa. Ah! Não aguento mais essa maçã dourada do Jará, mano. Essa absorção é muito roubada, mano. Eu falei, pra não colocar valer essa maçã. Essa maçã é muito chata. Ela deixa tipo o cara realmente imortal, tá ligado? Aham, fica com... Quebrou tudo, meu. Será não vai morrer, mano? Será não morre? E você, mano? E você que não morre também, mano? Ai, essa massa! Ai, senhor, tá errado. Você não morre, mano. Eu tô full. Eu vou lá na piscina, galera! Teu modo não acabou ainda. Não, e o seu? Acabou. Sério? Não, só tem não é possível. Não, impossível. Como é que foi o outro tempo pro teu modo? Falta um minuto ainda. Mano. Eu não morro, mano. Você não morre. Eu não morro, mano. Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. Você já perdeu os coraçãozinhos, pelo menos algum? Perco, mas recupera tudinho. Essa é a história da batalha de 7 anos. A batalha infinita. Quer ficar parado? Não, não. Você ganha, você sabe que você ganha. Ah, mano. Geral, ele nunca quer perder. Ele nunca quer perder. Você sabe que você ganha?
Vamos testar se ele ganha mesmo, fica parado. Ele ganha, ele ganha, eu sei que ele ganha. Cadê o meu? Mano, não é possível! Oh, aí, na moral, mano, é impossível, mano. Tu tinha que coração, tinha quais corações? Tinha quais corações? Mano, eu tinha 5 de Dima, 1 de Obsidia, 1 de Netherite e 1 de Esmeralda, mano. Mano, eu também tava. Eu tava. Mano, eu tinha muito de Dima, muito do dragão lá. Eu tinha uma. Nossa, mano. Esmeralda? Aí, não é possível que teu modo não acabou. Meu modo acabou agora, mano, juro. Impossível, mano. Mano, mas sabe por quê? Eu tava, sabe qual efeito esse coração dava pra mim? Ele dava vida extra, resistência 4, salto dominado 3, força 4 e velocidade 4, mano. E como que tu vê isso? Ah, porque meus corações dava isso. Qual coração que teu que dava isso? Não sei, mas dava isso, os efeitos. Esmeralda? Não sei, mas eu fiquei com esse combo, tá ligado? Provavelmente era de Esmeralda. E era isso aqui. Era isso aqui. Qual mais que tu usava? Eu tinha muita reserva, mano. Tava com meu Deus, quanta trollagem. Não era, pra que não era? Era trollagem. Tudo de trollagem? Não era. Galera, eu vou deixar o vídeo por aqui. Tá trollagem por aqui. Não era trollagem. Se vocês gostaram, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Amo vocês, tchau!